Muito bem, amigos do programa De Olho na Cidade, um grande abraço para todos vocês. Estamos iniciando mais um programa, programa esse que vai ao ar de segunda a sexta, das 19h30 às 20h. Nós queremos mandar um abraço todo especial para aqueles que nos acompanham no dia a dia. E pedir a vocês que nos acompanham também divulgar o nosso programa. Nosso programa é um programa, muitas notícias variadas, não é? Você pode fazer a nossa programação. Se você tiver alguma coisa interessante, chame nós para nosso programa. Nós vamos lá, a nossa equipe vai, repórter vai, nós temos a nossa equipe de reportagem, ela pode chegar até você e pode trazer a notícia. E se você é um artista também que canta, encanta, você que tem um dom para ser artista, de repente gostaria de mostrar isso no nosso programa, nós estamos de portas abertas, tá certo? Pessoal, qual é a rua que pediram para nós ir lá, diz que tá cheio de buraco lá, meu amigo Gira? Diz que tá feia a rua lá, diz que é lá pro lado da Vila Planalto, parece lá. Lá tem uns lugares lá, diz que tá feio. O pessoal do Parque de Máquinas, se quiser dar uma passeada por lá. Eu não fui lá ainda, ele não passou o endereço. Diz que é para nós ir filmar lá, vou pegar o endereço certinho para poder passar pro pessoal do Parque de Máquinas e pode passar para nós, tá certo, gente? Seu Roberto, pode ficar à vontade, pode passar por aí, seu Roberto, no nosso estúdio aí, tá certo? Eu quero falar do pessoal aí que tá passando final de semana no Parque do Lago, né? No fim da tarde, no Parque do Lago, o pessoal tá cantando lá, né, Adir? Você já passou por lá, né? O pessoal tá cantando e encantando lá no Parque do Lago, né? A arte, então, tipo assim, tá aberto pros jovens, pros idosos, pessoal que tá lá. Tá no destaque no Jornal Diário também, né? A Banda Municipal de Guarapuava. A banda que está sendo destaque, né? Existe mais de 35 anos e conta hoje com 50 integrantes a Banda Municipal de Guarapuava. E novas vagas serão abertas no mês de março. Então, se você quer ser um instrumentista, você jovem, né? Você menina, menino, eu gostaria de repente aprender a tocar um instrumento, uma grande oportunidade, entre em contato com a Prefeitura Municipal, né? Você pode ser um desses artistas para compor a nossa querida Banda Municipal de Guarapuava, né? O que mais que nós temos aqui? Ah, temos aquela notícia do bebê, né? Do bebê guarapuavano aí, né? Que teve 45% do corpo queimado. Então, está no hospital. Está no hospital e o seu quadro é estável, né? Mas nós temos também aqui, aumenta o número de endividados no Paraná. Você não é um deles, né, Jer? Não. Não? Que bom. Que bom que você não é um deles. Deixa eu ler a matéria aqui, ó. Uma pesquisa fala sobre o endividamento e o poder financeiro dos paranaenses. Né? Diz que o nível do comprometimento financeiro é maior entre aqueles que ganham mais de 10 salários mínimos, com 25% do seu valor. Tá certo? Governador lança o cartão que melhora o serviço prestado aos servidores. Né? Então, lançou um cartãozinho aí, lá no Palácio das Araucárias, nessa segunda-feira, e que tem essa vantagem. Também o governador estava com um problemão com o SAS aí, né? Parece que já está resolvido, está resolvendo também. O Paraná é o estado com menor volume de empréstimos liberado pelo governo federal. Se é o estado que recebe menos dinheiro ou verba do governo federal, dar-se a incompetência daqueles que representam o Paraná, né? Os deputados federais, os senadores da república, né? Inclusive nós temos lá uma paranaense que é chefe das chefes lá, né? Que ministra da Casa Civil, que é a Gleice. Acho que poderia liberar um pouco mais de dinheiro para o Paraná. Esse negócio de situação, oposição, deveria se acabar quando termina a eleição. O Paraná é PSDB, o governo federal é do PT. E diga-se de passagem, está uma baderna nesse país do tamanho do mundo, né? Tô dizendo assim que porque a gente vê as notícias do dia a dia. Ontem tivemos a notícia mais triste do mundo, que o nosso país está um dos piores países para você acreditar nele, né? Segundo dados aí de pesquisas feitas, deu em todos os jornais nacional, de todos os canais de televisão do Brasil, né? Que o nosso país
Dá para investir, mas tem que investir com o pé atrás. Essa é a notícia que chega lá para os estrangeiros, que compram as ações brasileiras, e entre ela está esse escândalo da Petrobras. Petrobras que puxou para baixo o crédito do país, o crédito do Brasil, que foi comprado aí por 42 milhões de dólares, né? Foi vendido por quase 400 milhões de dólares, então alguma coisa de errado tem. E os deputados já querem fazer uma CPI para que se expliquem para onde foi esse dinheiro, por que gasta tanto dinheiro, e o nosso país está se afundando em dívida, né? A dívida interna dos municípios e a dívida externa também com os outros países. Você que está ligado na TV Araucária, programa De Olho na Cidade, estamos aqui na Polícia Rodoviária e vamos conversar com o Tenente Leandro a respeito dos trabalhos do final de semana. Bom dia, Tenente Leandro. Bom dia. Como foram as ocorrências deste no último final de semana? Bom, no final de semana aí que tivemos situações aí envolvendo embriaguez ao volante. Na região de Guarapuava não tivemos nenhuma ocorrência de maior gravidade, e, porém no posto policial militar rodoviário de Pitanga nós tivemos algumas situações que envolveram embriaguez ao volante, sendo dois acidentes ali que houveram na região de Palmital, onde haviam pessoas com sintomas de embriaguez, sendo uma delas, sendo todas elas encaminhadas à delegacia pela embriaguez ao volante. E destacando uma das situações que o condutor ainda tentou oferecer dinheiro ao policial para ser liberado, porém ele foi, além da embriaguez, ele ainda foi autuado pela corrupção ativa, que é oferecer dinheiro aí ao policial para não ser enquadrado pela embriaguez. No município de Pitanga tivemos mais uma situação de acidente envolvendo dois veículos, onde um dos condutores estava embriagado, também encaminhado à delegacia. E tivemos a constatação de um caminhoneiro que estava transitando de forma irregular, e ao ser abordado foi constatado que ele estava com os sintomas de embriaguez também, sendo feito o teste de alcoolemia no mesmo. Foi verificado que ele estava com 1,47 miligramas de álcool por ar alveolar. Então é uma quantidade muito grande de álcool no sangue. Ou seja, uma pessoa que é profissional profissional aí, é motorista, e transitando no estômago muito elevado no embriaguez. Ok, muito obrigada. Hoje o programa De Olho na Cidade veio até a EPAPA, que é a Associação de Estudos, Pesquisas e Auxílio aos Portadores de Alzheimer. E nós vamos conversar com a Vera, que vai dar mais informações. Vera, como funciona a associação? Qual é o objetivo? Nosso objetivo é prestar auxílio à pessoa com Alzheimer, aqui de Guarapuava, pessoas que têm diagnóstico, né, por geriatra ou pelo neurologista, que é pessoa com Alzheimer. Essa pessoa ela vai receber o atendimento da associação, né, através da equipe multiprofissional. São a equipe de psicologia, farmácia, enfermagem, serviço social. Nós temos os psicólogos também. E todo esse trabalho é voltado na família. Então, nós fazemos o atendimento em domicílio. Então, essa pessoa não precisa vir até aqui. É, nós trabalhamos no âmbito de Guarapuava, nós também temos a equipe de teleatendimento e telemarketing, que liga pedindo as doações, né, aqui para o pessoal de Guarapuava e região. As doações são muito bem-vindas, porque nossos pacientes, a maioria deles usam fraldas geriátricas, né, nós também doamos cesta básica quando necessário, cadeiras de banho e cadeiras de roda. Então é só ligar no 3304-5452, que é o nosso atendimento. Pode estar ligando tanto para fazer doação, ou se vocês quiserem fazer uma visita social, a gente está pronto para atender. Ok, muito obrigada. Imagens Adir Szymanski e reportagem Aline Kozlinski.
Você que está precisando de um carro, não importa o valor, a Ancar ajuda você a realizar o seu sonho. Para você que tem uma entrada de 2, 3 mil, a loja tem financiamento próprio, que serve para você que não consegue financiar pelo banco ou não consegue comprovar a sua renda. Ancar tem experiência de mais de 13 anos e conta com um grande estoque de veículos de todos os valores e todas as marcas e que cabem no seu bolso. Falem com meu amigo Fábio na Ancar Veículos. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 3036 1212. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 36230573. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Na BR 277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR 277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Lanchonete e churrascaria Catarinense. Nós encaminhamos para a Secretaria de Comunicação da Prefeitura Municipal de Guarapuava. Eu, Rony Santos, né? Mais o Isaías também, mais algumas pessoas que participaram do projeto. Eu encaminhei até a Secretaria de Comunicação e pedi para que seja encaminhado ao prefeito, né? Porque o homem é bastante ocupado, é difícil falar com ele, mas pedi para que encaminhe para o prefeito um projetinho de um festival de música para o Dia do Trabalhador, né? Espero que, de repente, possa ser aprovado por quem está no comando, pelos secretários, secretário de Comunicação, departamentos de eventos e também pelo prefeito municipal. Por que eu encaminhei? Porque foi uma proposta, uma promessa de campanha do prefeito. Ele falou que ia dar o apoio para os artistas de Guarapuava, né, para aqueles que estão começando, para o profissional, para o amador, para que possam mostrar o seu talento. Nós encaminhamos esse projeto para dar prêmio do primeiro ao décimo lugar. Primeiro lugar, R$1.000, segundo lugar, R$500, terceiro lugar, R$300, quarto lugar, R$200. Né, o quinto lugar, R$200 também, e do quinto ao décimo, R$100, tanto para música sertaneja, para música gaúcha, né? Está encaminhado o projeto, espero que o prefeito autorize, né, ou faça,
né? Ou copie esse projeto meu e de repente elabore, melhore e vamos colocar esse povo para cantar no dia 1º, que é a grande festa no Parque do Lago, que é a festa do trabalhador. O ano passado, várias duplas sertanejas, cantores, grupos musicais se apresentaram lá. Foi uma festa muito bonita, mas o único festival de música sertaneja era o FECATS, que infelizmente, né, se acabou o ano passado. Era para sair o 10º FECATS, durou 9 anos desde quando nós fizemos esse projeto, encaminhamos, né, a pedido da Silvia e do Gabriel, que foram as pessoas que sustentaram esse festival durante esses 9 anos. Foi o maior sucesso. Cantores de São Paulo, do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina e do Paraná faziam uma disputa acirrada. Eram 2, 3, 4 noites de ensaios, disputa, toda a Vila Bela, toda a cidade é comprometida com esta festa, né? Porque era a maior festa que tinha na Vila Bela, era a festa Divino Espírito Santo, juntamente com o FECATS, né? Esse FECATS que trouxe grandes talentos da música, outras cidades que vinham, tem muitos artistas que vivem de festival também, vinham para essa disputa e ficava muito mais bonita. Era a média de 70, 80 participação e tinha que limitar, né? Eu até tenho vontade de bater um papo com a Silvia, para ela dar uma recordada com o Gabriel, para dar uma recordada de tudo isso que acontecia de bom em nossa cidade, que infelizmente, né, era organizado pela Igreja Católica. Eles faziam parte da Igreja Católica, ou fazem ainda, né? E o padre chegou lá e simplesmente mandou cortar, sem apoio, sem festival, e nós ficamos sem festival. Eu gostaria que muitas... esses festivais, na verdade, não ficassem na mão de uma entidade ou de outra. A Prefeitura Municipal de Guarapuava tem o poder, tem o dever também, de através do Departamento de Cultura, através do Departamento de Eventos, promover um grande festival da música em Guarapuava. Seja sertaneja, seja gaúcha, seja em outros gêneros da música também, seja na popular também. O que a gente sabe que movimenta bastante é o Rock City, né, que acontece todos os anos, que é feito aí pro pessoal particular, tem o apoio da prefeitura, mas tinha que ser uma coisa criada pela própria prefeitura, que amanhã ou depois não acabasse, né, que esse festival pudesse, além de levar as crianças, os jovens a assistir esse festival, começar a despertar neles a vocação, a vontade de cantar, a vontade de ser um cantor, de ser um artista. Era o que estava acontecendo na Vila Bela. Infelizmente, esse festival acabou. Mas está lá o projeto. Espero que o secretário de comunicação dê uma olhada com bastante carinho e veja quantas mil pessoas, né, direta e indiretamente, participam, assistindo e participando desse festival. Vai ser uma festa muito grande, muito bonita, esse festival de música que vai acontecer lá no Parque do Lago, se for autorizado aí pelo prefeito municipal. E se não for, com certeza tem grandes talentos em Guarapuava que irão se apresentar nesse dia também, né? O ano passado já teve lá o Márcio William, teve Celso Costa, teve Rony Santos e Isaías, fizemos um show bonito também, apesar da chuva, né? Teve o grupo de hip hop, teve também dança de rua, olha, teve uma festa danada, teve a grupo Idade de Ouro, né? O cantor Jair Leme esteve lá por lá também fazendo a festa. Eu acredito que tem muitas atrações, né? Nós poderemos fazer lá no Parque do Lago, tá certo, gente? Então tá aí dado o recado, tá certo? O programa De Olho na Cidade veio até o PROCON para saber mais a respeito dos trabalhos do início do ano. Estou aqui com o Wesley, que vai fazer um comentário a respeito disso. Wesley, como têm sido os trabalhos aqui no PROCON desde o início do ano? Aline, o PROCON, então, desde o início de janeiro, quando voltou aos trabalhos, nós tivemos diversas reclamações aí devido às compras natalinas. Então, realmente, como final de ano é um momento em que o consumidor realmente adquire muitos produtos, nós chegamos a atender até mais de 200 consumidores no dia. Então, foi bem movimentado aí nosso mês de janeiro e fevereiro. E também já realizamos agora em fevereiro uma fiscalização
com relação às agências bancárias devido às câmeras de segurança. Então nós temos uma lei municipal a qual obriga que todas as instituições bancárias tenham câmeras externas. O que, que é a finalidade dessas câmeras externas? A finalidade é para que realmente se tenha uma maior segurança para o usuário do serviço do banco e para também aqueles usuários que estejam passando, aqueles consumidores às vezes que passam à frente à agência bancária. Então eu estive fazendo essa fiscalização agora no mês de fevereiro, né, a qual aí das 16 agências visitadas nós vamos autuar 5 agências. Também no dia 15 de março nós comemoramos o Dia Internacional aí do Consumidor. O PROCON realizou atendimento na 15 de novembro, fazendo a parte de atendimento realmente e orientação jurídica aos consumidores. Esse ano também é um ano muito importante para o PROCON, porque nós, no ano passado, tivemos um projeto aprovado no Ministério da Justiça. Esse projeto ele visa estruturar mais o PROCON. Então, nesse mês agora, eu estou trabalhando aí junto à Procuradoria do município com as requisições preliminares, tendo em vista que esse projeto ele vai trazer maior estrutura e é uma verba do governo federal para o PROCON aqui para o município de Guarapuava, aonde a gente vai estar adquirindo uma van, vamos estar adquirindo um veículo para fiscalização. Então isso vai com certeza melhorar muito o trabalho do PROCON em nossa cidade de Guarapuava. E uma dica para o consumidor é evitar esses problemas comprando pela internet. O que o PROCON deixa de dica para ele? Olha, com relação a compras pela internet, primeiramente o consumidor ele deve realmente verificar a credibilidade do site. Então, nós sabemos que é muito comum ter propagandas na internet de produtos, às vezes, que o preço realmente ele diferencia muito de outros à venda na internet. Então, o consumidor deve ficar atento quando o valor for muito inferior, quando você verifica essa diferença, ele tem que tomar o cuidado em fazer a compra. E realmente verificar a credibilidade do site. O consumidor pode também estar entrando em contato com o PROCON para verificar se o site é confiável ou não. O PROCON tem uma lista das reclamações e sabe também quais os sites podem ser comprados e os quais não podem. Muito obrigada. Imagens Adir Szymanski e reportagem Aline Kozlinski. Essa semana um fato que chamou muita atenção foi no setor policial aí também, né? Na primavera, uma criança de 10 anos dirigindo um automóvel lá no bairro Primavera. Isso aconteceu, né? Eu não sei bem certinho o dia que foi que esta criança de 10 anos dirigindo um automóvel. Segundo as informações, eu não sei se estava levando a sua mãe no médico, o que aconteceu, de repente estava dando uma volta por lá. Nós não fomos autorizados nem divulgar o nome dessas pessoas, tá certo? Então tá aí, nós também lamentamos esse acontecimento, porque eu acho que uma criança com 10 anos, ele não tem um preparo psicológico, nem um preparo nenhum para poder dirigir um automóvel. E a polícia tá pegando, né? Não é só a criança, o adulto sem carteira também. E pepina grande, na verdade, né? A patrulha escolar está realizando palestra nas escolas. É muito bom isso, até para conversar com as crianças, para se afastar quanto mais puder das drogas. Isso é mal que o nosso Brasil passa. Infelizmente, nós estamos vendo não só em Guarapuava, com mais intensidade nas cidades maiores, como Rio de Janeiro, que hoje, infelizmente, nós temos que ver uma cena dessa. Eu acho que os governantes, os deputados federais, que vão se eleger nesse ano, poderiam começar a pensar em algumas leis mais rigorosas, né, para o combate ao tráfico nesse país. Infelizmente, né, toma conta das famílias, arrebenta com as famílias, e muitas vezes torna-se o viciado um traficante e de lá é só problemas. Hoje o exército está se preparando para tomar conta dos morros do Rio de Janeiro. O exército que é para cuidar
da nação, para cuidar do país, infelizmente sendo usado aí para o combate ao tráfico no Rio de Janeiro. Não é só lá, de repente vai ter que espalhar o exército para o Brasil inteiro para fazer esse trabalho. Tá certo? Não temos mais tempo. Um grande abraço para todos vocês e voltamos amanhã. Você que está precisando de um carro, não importa o valor, a Ancar ajuda você a realizar o seu sonho. Para você que tem uma entrada de 2, 3 mil, a loja tem financiamento próprio, que serve para você que não consegue financiar pelo banco ou não consegue comprovar a sua renda. Ancar tem experiência de mais de 13 anos e conta com um grande estoque de veículos de todos os valores e todas as marcas e que cabem no seu bolso. Falem com meu amigo Fábio na Ancar Veículos. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado. Assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 36230573. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Na BR 277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR 277, vá e confira, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense.